presidência, conselheiros fiscais e administrativos CACEM se reuniram para a realização da Assembleia Geral Ordinária, AGO, e a Assembleia Geral Extraordinária, AGE, para apresentar as atividades e prestação de contas aos beneficiários. A Assembleia Geral Ordinária, ela serve para prestação de contas e serve também para alguma alteração, no caso, vai ser feita uma alteração estatutária. Então, no primeiro momento, vai ser explicado pelo presidente, Dr. Ricardo, que vai explanar sobre todas as questões financeiras, né, contábeis da Caixa, e em seguida a gente lê o parecer do Conselho Fiscal e da Auditoria Externa para que o beneficiário possa votar. Isso faz com que todo o beneficiário do Estado, titular ou não titular, fique sabendo da saúde financeira da nossa Caixa e como está sendo destinado o seu dinheiro. A CACEMES, ela é coletiva, ela é uma construção dos servidores, e aí tá de parabéns todos os companheiros que participaram mesmo à distância, esperando que na próxima Assembleia a gente consiga vencer isso, e aí presencialmente, com mais calor, com mais debate, vai ser muito mais legal. Vivenciamos um ano atípico com o enfrentamento de um novo vírus, e foi pensando na segurança dos beneficiários que a CACEMES realiza a 19ª edição da Assembleia Geral. A votação e a prestação de contas serão online e transmitida para todo Mato Grosso do Sul. Uma oportunidade onde os beneficiários, eles irão conhecer os passos que serão tomados, né? Os passos serão dados e as estratégias que serão tomadas. A Assembleia Geral é o momento que a gente exerce a democracia e a gente exerce a transparência. Achamos um jeito de oportunizar ao nosso beneficiário, associado titular, que participe da gestão CACEMES, participe das mudanças do estatuto, das adequações do estatuto. A Assembleia Geral é o órgão soberano de representação dos associados titulares e a CACEMES segue as diretrizes. A prestação de contas, o relatório de atividades, tudo aquilo que é do interesse do associado titular do plano, né, e dos seus beneficiários também, para que a gente possa apresentar a todos eles o que foi feito no ano de 2019 e cumprir a legislação no que se refere à prestação de contas daquilo que foi gasto. Tivemos esse desafio de fazer essa prestação de contas, essa reforma estatutária para beneficiar e melhorar cada vez mais a nossa CACEMES. Por algumas orientações da própria ANS, algumas coisas legais que teriam que ser mudadas, foi feito também, agora está sendo feito a extraordinária, né? Mudando algumas coisas no estatuto, coisas importantes que vai agilizar mais nosso plano, facilitar mais, né, a vida do próprio usuário. Com votação expressiva de 100% de aprovação para as contas prestadas e 90% para as mudanças no estatuto, a Assembleia Geral Online foi um sucesso de participação. Nós hoje fizemos também a alteração estatutária, que foi aprovada com 90% dos votos, que tem como objetivo dar uma dinâmica melhor e mais ágil à gestão do nosso plano de saúde. A maior força nossa é a participação, e dar transparência a esse trabalho é fundamental para garantir um futuro de qualidade para todo mundo.